Olá, gente. Em nossa aula remota de hoje, vamos dialogar sobre uma forma de expressão da arte urbana. Olha, diante do que eu já estudei e já ensinei sobre o grafite, eu creio que o grafite já faz parte do dia a dia das pessoas. Ele procede nas cidades, embelezando ruas desertas, talvez. E diante do que conheço, o grafite consegue alegrar um pouco a rotina das pessoas. Nas cidades, as pessoas levam a vida muito corrida para se manter, para pagar suas contas, talvez, e para consumir. Então, eu entendo que a arte de rua, o grafite, possa levar alento, alegria, alternância, possibilitando, mesmo que seja por um instante, um instantinho só, incentivando a criatividade, o pensamento, talvez até estimulando para que possam mudar suas rotinas, suas histórias. As artes visuais. As artes visuais, as artes de rua, a poesia, a música têm o poder de mostrar possibilidades abertas, mostrando que a interpretação, a forma como as pessoas interpretam o que está ao seu redor tem um poder enorme, grande demais. Então, vocês também pensam dessa forma? Podendo até fazer com que as pessoas observem suas ações antes de atingir ou agredir outras pessoas. A arte tem o poder de expulsar os pensamentos ruins, tirando das pessoas as incertezas que lhes são impostas pela sociedade. Então, antes de terminar a nossa aula, vamos observar algumas figuras de grafite.